Esta loja Nino Shop é um verdadeiro achado. Para quem precisa de artigos de cama, mesa, banho, tapete, tudo baratinho, baratinho, pode vir para cá. E tem peças muito bonitas aqui. Esta colcha, por exemplo, várias cores, é Vitória Schamfer. Acompanha os dois porta-travesseiros. Olha o preço? R$24,20. Viu só? E para quem está querendo aí, olha, toalha Vitória, toalha de mesa R$1,40. Tem assim, quadrada, tem redonda também. E o preço? R$4,50. Toalha Vitória, a toalha da família brasileira. Rua Maria Marcolina, 411, no Brasil. O telefone? 6692-1830. Não pode, não deve perder.